Galera, boa tarde! Que prazer estar aqui com vocês aqui no Rodão. Meu nome é Flávio Duarte, eu sou gastrônomo e eu tenho muita coisa legal para falar para vocês. Mas antes de tudo, tem alguém que deixou uma mensagenzinha pra gente. Vamos escutar? Ô, minha gente amada, chefe Flávio Duarte, turma do Rodão Atacadista. Essa turma do Rodão tem cada ideia genial. Então a gente começa mais esta live com dicas especiais para você preparar uma cesta gourmet de presente para sua mãe. Lembre-se que você pode usar esse presente agora no Dia das Mães e o que a gente vai aprender nesta live vai servir com certeza absoluta para outros presentes, para outras ideias. Eu adorei, achei genial e eu tenho certeza que a gente vai curtir muito. Quero agradecer mais uma vez a turma do Rodão Atacadista porque estas ideias transformam o nosso dia a dia, nos ajudam e agradecer sempre aos nossos patrocinadores nesta live, a Queensberry, a Mabel, a Dom Bosco e a Bung. Então muito obrigado, obrigado chefe Flávio Duarte e vamos que vamos curtir uma live maravilhosa. Maravilhosa. E então, gostaram de ver, gente? Eu amo o Zuka. Zuka, ó, coração é tão bom ver o Zuka ali, bom, né? Firme, saudável de novo, né? Fico bem feliz. Então é o seguinte, hoje eu estou aqui na Academia Bung pra gente fazer algumas coisas. Eu vou mostrar pra vocês, vou falar pra vocês a ideia total, o que que é, né? A ideia geral do que a gente idealizou aqui pra vocês hoje, que é o seguinte, fazer uma cesta bem bonita de café da manhã, para sua mãe, já que está chegando aí o Dia das Mães. Não quer dizer que você tenha que fazer só para sua mãe. Faz para a mãe, para a namorada, para o namorado, para o pai, para o tio, para o sobrinho. Faz para quem você quiser. Eu já falei que o importante é você fazer uma cesta legal, uma ideia legal para você fazer, para você mandar para quem você ama. Tá bom? Então, assim, não fica assim, pai, gente, a minha mãe já se foi, né? Fica um dia deprê. Não! Manda para alguém que você gosta, você vai deixar o dia dela muito mais feliz, o seu dia vai ser muito mais feliz. E para isso, eu vou ensinar vocês a fazerem um pão para vocês colocarem na cesta de vocês para mãe. Vamos chamar a cesta de mãe, tá? Mas que é para qualquer pessoa que você quiser. É, vou ensinar a fazer uma receita tradicional, uma receita artesanal, bem facinho, para mostrar, para dar todo aquele talento, para você mostrar que você consegue fazer. É que você tem essa habilidade, tá certo? Então nós vamos fazer o seguinte. Primeira coisa, eu vou fazer o pãozinho. Depois, vou ensinar vocês a decorar e rechear um cupcake. Isso já é legal, não é? E depois, a gente vai montar a cesta. Tá legal? Então, assim, se por acaso quem estiver assistindo tiver alguma dúvida, seja você qual for a dúvida, pode ir perguntando, porque nós temos hoje alguns assistentes. Mais uma vez, vou frisar aqui para vocês que nós estamos seguindo todos os protocolos de segurança. Eu estou sem máscara, estou testado. A galera que está aqui está longe de mim. Quer ver, ó? Fala aí, gente! Oi! Vocês viram a distância? Está todo mundo assim, a gente está tomando muito cuidado com a saúde da gente, deles, dos parentes, dos amigos. Então a gente tá tomando todo esse cuidado, tá bom? Então não se preocupem, o que eu fizer aqui também eles não vão comer. Então é para você aprender, para você fazer para quem você ama, também com cuidado, de preferência aquelas pessoas que estão junto com você depois que vai no forno. Vou até dar umas dicas para você já embalar direitinho, bonitinho, depois na hora lá de montar a nossa cesta. Mas muito cuidado com essa época de distanciamento social, tá bom? Então, assim, estou testado. Beleza, estou saudável. Vamos lá, vamos começar então? Então é o seguinte, tem várias coisas aqui que eu gostaria de mostrar para vocês, mas eu sei que o tempo não é tão longo, então eu vou dar uma acelerada em algumas partes. Mas você vai sair daqui sabendo fazer um pão que eu vou falar para você. Nunca mais você vai querer comprar pão na sua vida, tá? Então assim, se você quiser daqui para frente só fazer o seu pãozinho, você vai só fazer o seu pãozinho. Deixa eu só falar uma coisa que eu tô morrendo de vontade e não posso fazer. Queria tomar esse vinho, gente. Queria mesmo, juro pra vocês. Eu ia até fazer um pão com vinho. Ia ser uma receita, mas eu falei assim, não, vou fazer a minha mais fácil. Mas, ó, se você puder, de boa, de verdade, corre lá no Rodão, procura lá, Dom Bosco Bordeaux. Procura, experimenta. A gente vai colocar também uma garrafa dessa depois na cesta pra sua mãe. Mas eu vou falar, é uma coisa fora de série. O cheiro, é que eu tô trabalhando, não posso beber, tá? Mas, ó, isso daqui dá uma vontade de tomar. Depois tem tanta ideia boa para fazer de recheio, de massa, de cobertura. Até vinho quente tô topando fazer com esse Dom Bosco aí, que tá dando vontade. Vamos lá, vamos começar então a fazer a nossa massinha. Seguinte, o que eu vou precisar para fazer a massa? Fermento,
Então, assim, ou eu uso o fermento químico, ou eu uso o fermento fresco. Gente, para fazer pão, normalmente, a gente usa fermento biológico. E eu sei que não é muito fácil de achar o biológico fresco. Então, assim, qual que é o mundo ideal? Biológico, fresco, tá? Não achei? Usa o seco também. Veja as porcentagens direitinhas que você vai precisar. Eu vou usar aqui 10 gramas, tá bom? Então, mundo ideal, fresco, não tem usa esse, não tem uso químico, tá bom? Mas esse é o melhor, o fresco é o ideal para você usar e esse é o mais fácil de você achar em qualquer lugar, além de que dura muito mais. Então vamos lá. Fermento aqui, ó, dentro do bol da batedeira, bem simples, tá? Vou ensinar muito simples isso daqui. O que mais que eu preciso? Vou fazer um pão que ele serve tanto para você fazer ele doce ou salgado, tá? Se eu quiser fazer um recheio mais docinho, ele tá legal. Se eu quiser fazer um recheio pra gente usar aí com queijo, com presunto, com frio, sei lá, também dá super de boa, tá? Então, vamos fazer uma massa bem equilibrada. Então, coloquei aqui o fermento. O que que eu coloco em seguida? Leite. Eu quero fazer com que esse fermento já comece a reagir com o leite. Então, toda vez que você for fazer massa, toda vez que você for fazer panificação, pense o seguinte: eu não posso matar o meu fermento. Meu fermento vai ter que agir. Então, sim, alguns cuidados que eu tenho que fazer com ele. Eu vou dar uma dica de ouro para vocês de hoje de panificação. Então, vamos lá. Leite em cima do fermento. Aí, Flávio, a minha mãe, quando ela faz pão, ela usa fermento, ela usa leite morno. Pode usar? Pode, tá? Se não usar, tudo bem? Tudo bem, dá certo também. A fermentação vai demorar um pouquinho mais, mas não tem problema, vai dar certo, vai ficar ótimo. Só não pode colocar leite quente, tá? Leite quente vai matar o fermento não vão agir ali na minha massa, tá certo? Então vamos lá. Leite, fermento, vou colocar o quê? Açúcar. Depois a gente coloca a quantidade certinha, a gente disponibiliza para você direitinho a quantidade de cada ingrediente aqui para a gente fazer o pão, tá bom? Então agora só presta atenção. Temos alguma dúvida até agora? Não, né? Tá muito fácil ainda, tudo bem. Então vamos lá, o que mais que eu posso colocar aqui? Se eu quiser deixar 5 minutinhos o fermento aqui começar a agir antes de colocar a farinha, super válido, principalmente em pães que você vai usar algum tipo de gordura, vai usar muita gordura. A gente tem alguns tipos de fermentação, né? Tem fermentação direta e indireta. Direta é quando a gente põe tudo aqui e faz de uma vez, e indireta é quando a gente tem que fazer uma pré-fermentação. Eu não vou fazer pré-fermentação disso daqui, mas se eu quisesse fazer um pão mais aerado e tal, a pré-fermentação também é super válida. Aí eu faço uma esponja, outras técnicas, tá? Mas eu quero facilitar a sua vida. Então eu vou colocar o que aqui? Farinha. E qual farinha que eu vou usar? Agora eu faço questão de mostrar. Essa daqui eu tenho que mostrar pra vocês. Deixa eu pegar aqui a bonita, ó. Dá até um print. Dá um print e manda pra mim. Não é uma farinha maravilhosa? Farinha Primor, gente. Serve para você fazer panificação, confeitaria, molhos. Você fala, molho? Sim. Você sabia que o molho bechamel, por exemplo, vai farinha com manteiga? Então é importante você saber isso. Tem no rodão? Tem no rodão. E aí é o seguinte também, tem tanto esse pacotão aqui que eu mostrei para vocês, como também tem embalagens de 1 quilo, tá certo? Então fica lá o que for mais pro dia a dia, para dona de casa. Compensa comprar, lógico, pacotes menores. Agora, você tem sei lá, uma cafeteria, você faz bolo, não sei o que, já vale o pacotão, tá? Vale muito a pena. Seguinte, coloquei leite, fermento, açúcar, vou pôr a farinha toda de uma vez aqui, não tem problema. Oi, bonita, vai lá. Perguntas? Não, né? E aí, eu quero que essa massa, ela fique assim, além de bem saborosa, ela fique bem nutritiva. O que eu posso acrescentar aqui nessa massa? Ah, sei lá, tem N coisas que você pode colocar. Posso pôr aveia, posso colocar uma farinha de nozes, posso colocar pedacinhos de algum tipo de, sei lá, amendoim. O que você, a sua imaginação permitir que seja seco, você pode colocar aqui que vai dar certo. Eu vou colocar, para deixar a massa mais nutritiva, ovos. Vou colocar 2 ovos aqui na massa. Se eu não colocasse os ovos, essa massa daria certo? Daria. Tá? Pior é que daria. Essa massa dá certo de qualquer jeito. Aí é o seguinte. Ah, quero deixar a massa um pouco mais saborizada. O que eu posso usar também? Posso usar baunilha. Posso usar
Vou te falar que até se eu pegasse um pouquinho da minha geleia, que eu vou usar daqui a pouco, é que eu vou usar a geleia para rechear o meu pão. Mas se eu quisesse colocar até um pouquinho de geleia aqui para dar um sabor na minha massa, daria certo. Ah, Flávio, quero fazer um pão que tenha um sabor de frutas vermelhas da Queensberry, a linda. Pode fazer. Você pega aí, bota umas colheradas aqui que dá certo. E a massa vai ficar ainda mais vermelhinha. Não é o meu caso agora, porque eu quero comer no meu pãozinho, que já eu vou mostrar para vocês como é que vai ficar. Bom, o que falta aqui para essa minha massa? Falta dois ingredientes que você vai ter que deixar sempre por último. Alguém sabe? Pergunta. Quiz para você que está assistindo. Roldão na cabeça. Valendo. Quais são os dois ingredientes? Quem é aluno meu sabe disso. Quais são os dois ingredientes na panificação que são colocados sempre por último? E tem um motivo muito sério. E se você pensar dessa forma, você nunca mais vai errar um pão na sua vida. Esse povo aqui tá tudo olhando aqui, pra mim tá com uma cara assim, tipo assim, ninguém sabe o que, que é, quais são esses dois ingredientes. Mas você, que tá aí, alguém respondeu? Alguém perguntou? Não, né? Mas ó, enquanto vocês respondem, eu vou falar o seguinte, na hora de bater, se você não quiser ficar sovando a massa na sua mão, posso fazer isso aqui todinho na mão. Eu posso usar também o gancho. Por que que eu não vou usar o globo da batedeira? É uma massa pesada. Se eu for usar o globo, eu vou entortar todinho os meus aros aqui. Vai ficar, depois vai ficar uma batedeira que não vai funcionar para nada. Então eu vou usar em massas pesadas sempre o gancho, tá certo? Tenho certeza que alguém agora já falou alguma coisa. Quais são os dois ingredientes que eu deixo por último? É, falaram vários ingredientes aí. Gente, é sempre a gordura, tá? Então, se eu for usar a manteiga, é a manteiga. Se eu for usar o óleo, é o óleo. Esse vai ser sempre o último ingrediente. E o sal, porque o sal vai matar o meu fermento, tá? Mas o sal é importante também para fazer uma teia de glúten mais resistente. Então, eu quero uma massa de pão que estique, que é o diferente do bolo. O bolo, normalmente, a gente faz um processo de cremagem que eu coloco a gordura logo no começo. O que a gordura faz na farinha de trigo? Ela envolve o grão da farinha de trigo, fazendo com que dificulte o meu desenvolvimento do glúten. Então, o que acontece? O meu bolo, quando eu ponho na boca, ó, ele derrete na boca, ele esfarela. O pão não, o pão eu quero que ele fique macio. Então, eu tenho que desenvolver essa elasticidade da massa. Tudo bem? Então, para isso, eu vou colocar aqui um gancho. Lembra que eu falei do gancho, né? Tem que ter o gancho, por quê? Porque senão você quebra a sua batedeira, tá? E aí você faz assim, ó, dá uma misturadinha. Esse processo aqui vai demorar aproximadamente 5 minutos, tá bom? Nessa fase que a gente coloca aqui por 5 minutos e deixa ele meio que misturar. O que que vai acontecer? Eu tô agregando o fermento que já tá com a farinha e que tá com açúcar. Então esse fermento ele tá se fortalecendo ali, ele tá, vai ajudar muito na minha teia, do desenvolvimento da minha teia de glúten, tá bom? O que aconteceu? Eu não vou fazer esse processo todo longo, não vou ficar aqui esperando, porque eu já tenho uma massinha pronta para esperar para vocês, senão ia ficar muito chato, né? Quero saber se alguém tem mais perguntas, hein? Eu não acredito que ninguém me perguntou mais nada. Ou vocês sabem tudo fazer pão, ou ninguém tá afim de conversar comigo hoje, né? Seguinte, galera. Depois essa live vai ficar salva, não vai? Vocês entrem lá na live, comentem, falem o que vocês acharam. Tá bom? Fala, fala. Porque às vezes a gente precisa desse feedback para dar uma melhorada ou não dar uma melhorada, não sei. Tem um negócio muito importante que eu tenho que falar para vocês, que é o seguinte. O Rodão, ele vai ter uma semana sobre empreender. Então, se você está afim de saber um pouco mais sobre ele, vai ser uma semana inteira. É uma espécie de eu posso chamar de um curso digital, não posso? Acho que sim, né? Um curso digital. Você tem todas as informações aí, vai aparecer as informações aí para você. Então não, também não fique desesperado. Depois você entra lá de novo na live e veja, dá um print dessa imagem que vai aparecer para você, dando horário, dia, o que vai ser tratado. É uma parceria do Rodão com o Sebrae. É muito legal. Você que está querendo empreender, eu acho que vale bastante a pena acompanhar esse curso, tá bom? Então tá. Voltando aqui um pouquinho, ó, bati, faz de conta que eu bati aqui 5 minutos a minha massinha, ela vai ficar envolvida, ó, mas ela não vai ficar totalmente
esticada. Vou até mostrar um negócio aqui para vocês que é legal. Ó. A massa quando racha, assim, ó, porque ela não desenvolveu o glúten. Então, ó, vou dar um... Vou pedir aqui para os meninos darem um close na massa. Tá vendo como a massa fica? Ela fica assim, ó, quebradiça. Parece uma massa sablé. Não é isso que a gente espera de um pão, né? A gente quer um pão bem legal, bem macio. Então, agora sim eu coloco a manteiga, né? A minha gordura, que pode ser margarina, pode ser manteiga, pode ser óleo. Depende da sua receita do pão. E coloco o sal. Aí você vai falar assim, tá bom, Flávio, mas você não falou que o sal mata o fermento? Sim. Só que agora o fermento, ele já está incorporado, ele já está se alimentando dessa massa. Quando você faz pizza na sua casa, se você já fez alguma vez, normalmente a gente coloca o sal em volta da farinha de trigo, vai agregando, né, no fermento, e o sal é o último que entra. É a mesma coisa que eu estou fazendo aqui, só que como eu estou usando o bol da batedeira, eu estou fazendo de uma forma mais prática. Tudo bem? Aí eu vou bater agora isso daqui, e é o seguinte, galera, agora tem que acreditar, tá? Coloquei o negócio para bater, acredita que a massa vai ficar boa. Tá bom? Quanto tempo, Flávio, eu vou bater essa massa? Bom, eu tenho aqui um equipamento bom, que faz todo o meu trabalho, né? Eu não preciso ficar, eu preciso gastar a minha energia nisso daqui. Se você estiver usando uma batedeira, 10 minutos, 15 minutos batendo, você vai ter uma massa muito boa. Se você não estiver fazendo, estiver sovando na mão, eu sugiro que você faça pelo menos 25 minutos e não pode parar. Tá? Nada de sovar a massa ali 10 minutos, ir lá atender televisão, ir atender o telefone, assistir a novela, assistir o BBB, mentira que o BBB acabou. Aí você volta de novo para a massa. Não, começou a sovar até o final para ela ficar bem esticadinha e aí desenvolver bem o glúten dela, tá bom? Vou desligar aqui, chega, faz de conta que ela bateu o tempo que eu queria. O que que eu faço agora? Posso deixar aqui, gente? Vai atrapalhar ela aqui? Querem que eu tire? Querem que eu tire? Não? Então assim, ó, fiz a massa, vi que a massa desenvolveu, ficou bem lisinha, bem esticada. O que eu vou fazer com ela? Vou deixar ela descansar. Não, eu vou descansar. Pensa sempre assim, não é a massa que vai descansar, eu que fiz todo o trabalho. Então a bonita vai ficar ali fechadinha durante 20 minutos, tá certo? Tampo, coloco um plástico filme e deixo 20 minutos. Eu vou mostrar um negócio para vocês agora, você vai falar assim, não é possível. E eu vou mostrar a importância que é isso daqui. Ó, eu coloquei a massa. Aqui tem metade dessa massa daqui, tá bom? Então, assim, vamos dizer que aqui eu tenha de massa, sei lá, vamos chutar aí, 800 gramas, talvez, um pouquinho mais. Aqui eu tenho metade. Então, eu separei metade e deixei ela crescendo a metade. A outra metade é porque eu já fiz para adiantar o nosso caminho. Mas olha o tanto que ela cresce. Não é incrível? Aí você fala assim, Flávio, preciso realmente fazer isso? Se você quiser uma massa realmente macia, que fique inchada depois, que fique gostosa, saborosa, precisa, tá bom? Então você deixa pelo menos, a gente fala assim, dobrar de volume. Gente, é tão relativo isso porque tem lugares que é mais quente, que isso aqui vai ser rapidinho. Você vai deixar, você fala assim, qual que é a temperatura ideal para fazer isso, né? Quero deixar na minha casa, eu quero a temperatura certa. 33 graus é a temperatura que a gente normalmente sugere para sua massa desenvolver, crescer e ficar desse jeito aqui bonita. Flávio, eu moro num lugar muito frio. Pera aí que eu acho que tem pergunta. Tem? Tem duas. Uma eu vou falar depois de outra. Vai lá. Porque às vezes ela faz o pão, mas não cresce, sendo que ela faz todo o passo direitinho. Por que que não cresce? Estão me perguntando então por que que a massa não cresce. Então assim... Se, lembra que eu falei no começo do processo, se a gente colocar a gordura logo no começo, você envolve a farinha na gordura, você encapsula essa farinha e aí você faz com que fique mais difícil tanto de desenvolver o glúten dela como de crescer, tá? Outra coisa, você pode colocar o sal talvez junto com o fermento. Então o processo, a ordem dos ingredientes para fazer um pão, ele é muito importante, tá bom? Então assim, tenta fazer nessa ordem que eu tô falando pra você que não vai ter erro. Gordura por último, o sal penúltimo, o leite, você pode usar um leite mais ou menos morno e respeitar os tempos. Então assim, ó, pra ela crescer aqui, eu deixei ela ficou ali uma hora mais ou menos, tá? Hoje tá um dia, a gente tá com ar-condicionado aqui, então é uma temperatura baixa. Esse é assim, peraí, tem mais pergunta, eu acho. Fala, Lucas. Em uma batedeira mais simples, quanto tempo devo bater a massa? Tá, batedeira não importa, tá, gente? Se você usar
A mais simplesinha, desde que ela tenha aqueles batedores de gancho, só não vai bater no globo, como eu falei pra vocês, e nem na pá, porque você vai estourar sua batedeira. Ela vai queimar, ela não aguenta, tá? Mas se você tiver o ganchinho, às vezes tem algumas que tem dois ganchinhos, você vai deixar também o mesmo tempo que eu falei, por volta de pelo menos aí uns 15, 20 minutos batendo para ela ficar bem bonita. Se bater menos, dá certo? Dá. Agora, qual que vai ser a diferença? Você não vai ter um pão tão liso, um pão tão macio. É essa a diferença, tá certo? Voltando aqui então. Tô num lugar muito quente. Talvez em 15 minutos a sua massa já cresça o suficiente, já dobre de volume. Tô num lugar muito frio. A minha mãe, eu nasci no sul, e eu lembro que a minha mãe, quando fazia massa de pão, colocava um cobertor em cima. Não sei se alguém tem isso ainda em mente. Deixava lá, minha mãe falava assim, ah, tem que deixar ali o pãozinho. Depois que faz o pãozinho também, tem que deixar ele crescer debaixo do cobertor. Às vezes a pessoa não sabe por quê que está fazendo aquilo, mas é porque a massa, o fermento está trabalhando, está liberando gás ali, então a massa está crescendo, e é isso que vai fazer com que seu pão fique bem macio. Aí você fala assim, ah, mas e se eu não quiser fazer isso? Não tem problema, você põe no forno, ele vai crescer, não vai crescer quanto poderia crescer, tá bom? Então, ó, eu venho aqui agora, essa massa, e eu vou dar um super close agora para vocês nela, porque vocês vão ver, você vai falar, ai, estragou a massa! É, meio que estragou, mas a gente, depois ela cresce de novo, tá? Olha como ela tá bonita, tá conseguindo pegar bem aqui? Tá bonito? Ó, eu vou pegar essa massa e vou fazer isso, olha só. Que tristeza, ó. Olha ela voltando todinha de novo, ficando pequenininha de novo. Você viu o tamanho que ela tava? E o tamanho que ela ficou aqui agora? Mas o que aconteceu? Isso aqui eu fortaleci o glúten dela, a rede de glúten dela. Então, quando eu começar agora a trabalhar essa massa, eu sei que é uma massa, ela cresce de novo, tá, gente? Isso daqui eu tô meio que retardando o processo de crescimento dela. Quando eu começar a trabalhar com ela novamente, deixar o pãozinho lá, do formato que eu escolher, ela cresce, vai ficar bem bonita e vai ficar muito melhor, inclusive, tá? Então é isso, ó, aquela maçona toda virou uma bolinha pequenininha de novo, que bonitinha, né? O que eu vou fazer? Ó, sugiro você que abra, você pode fazer um pãozão, posso fazer um pão super artesanal grandão com essa massa, como posso fazer pãezinhos pequenininhos, vou fazer um pãozinho pequenininho pra você, tá? Vou fazer o seguinte, gente, eu vou só tirar essa batedeira da minha frente, que eu acho que vai ficar melhor para vocês verem. Pode ser? Deixa eu tirar aqui a bonita. Essa batedeira é bonita, né? Vou levar para casa. Acho que eu já vou colocar ela, sabe aonde? No meu carro. Mentira, não vou fazer isso não. Ó, bancada limpinha. Preciso colocar farinha na minha bancada? Depende. Se a sua bancada ela for de pedra e você vê que ela tem aqueles... aquela forma meio áspera, às vezes gruda um pouquinho a massa. Aí você pode jogar um pouquinho de farinha. Aí quanto de farinha? Farinha Primor, obviamente. Quanto de farinha Primor eu vou jogar? Uma pitadinha, só para ela não grudar, tá? Mas se for uma bancada lisa, não precisa disso, tá bom? Coloco ela aqui. Flávio, queria os pãezinhos pequenos, eu não quero um pãozão grande. Vamos padronizar? O que é legal para você fazer isso? Pesa a sua massa, tá bom? Corta aqui as bolinhas, tem uma balancinha perto, coloca, faz uma bolinha dessa, coloca ela... Pesa, tenho 45 gramas, põe mais 5 gramas, deu 50. Vou fazer pãezinhos de 50 aqui para vocês, tá? Mesma coisa, ó, 50, 50, muito simples, certo? O que, que eu faço com essas bolinhas? Essa é a parte mais legal. Vê se dá para pegar bem minha mão aqui para me ensinar todo mundo, porque essa é uma parte que as pessoas têm um pouco de dificuldade, mas ela é muito legal de fazer, é muito gostoso. Posso? Tá dando para pegar minha mão? Ó, vou enrolando, vou enrolando, vou enrolando. E os meus dedinhos aqui, ó, eles estão fazendo com que a massa, ela meio que estique para baixo. Então, ela vai ficar uma bolinha bem redondinha, tá? Se não ficar, treina, gente, que ela vai sair, uma hora ela sai. E aí, fica essa bolinha lindíssima que tá aqui, ó, lisinha, lisinha, lisinha. Ah, Flávio, mas embaixo também tem que ficar lisa? Não, não precisa. Embaixo é onde ela não vai aparecer. Então, se tiver algum tipo de deformação, vai ficar embaixo. Em cima, ela vai estar linda, linda, maravilhosa como essa. Certo? O que, que eu faço depois disso? Faz todas as suas bolinhas, coloca numa forma, coloca um plástico filme por cima e deixa de novo ela crescer. Ah, quanto? Quanto tempo, né? A pergunta normalmente é quanto tempo. Não é tempo, tá? É mesmo
até que ela dobre de tamanho, tá certo? Dobre de volume. Tem perguntas! O pessoal está perguntando o que é melhor, por água ou leite morno? Ou para quem mora em lugares muito quentes, o líquido pode ser frio? Boa pergunta! Estão perguntando, não sei se deu para todo mundo escutar, mas estão perguntando se lugares muito quentes, como que a gente pode fazer? Primeiro perguntaram sobre água e leite, né? Tanto faz usar água ou leite, dependendo da sua receita, né? Você usa leite, o pão fica mais nutritivo, enfim. Agora, sobre usar ela morna, fria ou quente, enfim. Se o lugar for muito quente, gente, você pode, inclusive, usar água gelada. Porque na hora que você está batendo, o atrito que você tem da massa com o bol da batedeira, ele esquenta a massa. Sabia disso? Então, o que que acontece? Quando ele está esquentando, ele já começa a trabalhar muito o meu fermento. Então, o ideal que eu tenho, que eu faço ali, é esfriar a massa. Quem trabalha com panificação com muita massa, tem aquelas maceiras gigantes, eles colocam gelo, porque ela vai bater durante muito tempo e esse atrito esquenta, não tem jeito, tá bom? Então, uma ótima pergunta, hein? Eu tô achando que essa pessoa aí faz pão. Ó, aqui eu fiz, deu 8 pãezinhos, certo? De mais ou menos 50 gramas, eu não pesei esses daqui, deve ter passado um pouquinho de 50 gramas, porque a medida normalmente é quase 20, dá quase 20 pãezinhos com essa massa que a gente vai passar a receita para você. Bom, faço isso, coloco um plástico filme ou coloco um panozinho aqui por cima úmido, porque essa massa resseca, tá bom? Tem amido, obviamente ela vai ressecar. Se eu quero uma massa depois bem esticada, bem bonita, eu deixo ela, normalmente coloco um plástico aqui, que ela vai crescer melhor. Já pode pôr até na forma e deixar ali guardadinha dentro do forno, só que na hora de assar, quando ela dobrou de tamanho, você vai colocar no forno já pré-assado a 180 graus, durante aproximadamente 15 minutos ela assa, tá bom? Dica! Depois de assado, você pode fritar essa massa e ela vai virar um delicioso sonho de padaria. Vou mostrar aqui para vocês como é que fica a massinha assada. Ó, que coisa fofa depois de assada, tá? E essa daqui, vou falar mais para você. Essa daqui ainda não cresceu tanto. Lembra que eu falei que eu deixei a massa crescendo, usei e tal? Se eu tivesse deixado ela crescer do tempo certo, ia ficar um pão enorme. Ia ficar bem maior do que esse daqui, tá? Mas ele ficou gostoso, com certeza, que eu já até abri aqui um aqui. Olha aqui por dentro, tá vendo os alvéolos que a gente chama, né? Que mostra como que a massa tá macia. Eu vou apertar ela aqui, ó. Você aperta e ela volta, o miolinho dela. Vou fazer uma coisa para matar vocês de vontade. Eu tava com vontade de fazer isso já faz tempo. Eu vou pegar aqui, eu já deixei uma bisnaguinha que eu vou usar para fazer aqui o meu cupcake. Ó, com a minha Queensberry, eu coloquei dentro de um saquinho de confeitar, coloquei aqui, ó, no pãozinho e, ó, fiz um lanchinho de pãozinho que eu fiz pra minha mãe com tudo comprado, com o melhor preço possível. Esse pão sai muito barato, porque se você vai comprar tudo aonde? No Roldão. No Roldão você acha tudo, tá bom? Olha só, vou ter que fazer um negócio, tá? Morri. Olha. Gente, faz esse pão. Alguém tá com vontade aí? Tá, né? Tá tudo louco de vontade. Bom, receita número 2. Estamos em tempo, tá tudo legal, tá tudo bom? Então tá. Vamos começar com a receita número 2. Vou deixar esses daqui, esses pãezinhos aqui crescendo. Depois eu coloco eles pra assar. Porque aqui a gente tem tudo criança pequena. Vou deixar esses daqui aqui. Eu tenho mais assado, depois eu vou montar a cesta para vocês e eu vou dar algumas sugestões como que a gente pode montar isso, eles na cesta, tá? Embalagem ou fora da embalagem, sei lá, a gente vê depois lá o que, que a gente vai fazer na hora de montar na cesta. Ai, que vontade de tomar esse vinho. Ô, oh, fazer um apelo, ô, oh, Dom Bosco, manda lá para casa. Ô, oh, Rodão, manda lá para casa. Eu não vou poder beber aqui trabalhando. Manda, por favor, vai. Manda a cesta toda. Ó, oh, eu vou deixar uma receita depois para vocês de cupcakes. É bem facinho de fazer, ele assa em 12 minutos, tá? Mas eu não vou ficar fazendo aqui o passo a passo. É uma massinha de bolo, ela é mais amanteigada, então ela fica mais firme, não é uma massa, não é um pandeló, que ele fica muito macio, né? Ele fica um pouquinho mais pesado, mas eu vou pegar, também fiz com farinha Pimor, então assim, gente, a farinha serve para tudo, tanto para confeitaria como para panificação,
tá? Vou mostrar de novo porque eu acho que vale a pena. Porque tem muita gente que fala assim, ah, qual farinha que eu uso? Qual farinha que eu uso? Essa farinha aqui que eu uso, tá certo? Tudo bem? Então, se alguém me perguntar depois qual farinha que eu uso, eu dou até um print na tela, hein? Aproveita, tá? Isso aqui serve também pra gente fazer os cupcakes. Eu já fiz os cupcakes, tá? Vou mostrar eles prontos, vou ensinar vocês a decorarem agora um cupcake. Então, vamos lá? Ó, eu tenho uma forma aqui, olha isso. Haha! Agora você fala assim, ah, tá bom, Flávio, o que é que tem de diferente esse cupcake? Eu vou mostrar. Eu tive uma ideia maravilhosa, gênio que eu sou, de fazer um cupcake diferente. Então, assim, ó, eu posso colocar aqui, existem umas forminhas que a gente compra em casa de festa, supermercado, que você faz o cupcake e ele já fica prontinho para você degustar, para você fazer em aniversário, enfim. Mas você pode usar também uma forma normal, depois você tira ele daqui também. É que a embalagem nesse papel é mais comum, certo? Só que eu fiz um segredinho aqui para mostrar para vocês, ó. A gente tira assim cupcake, né? A gente descasca o cupcake pra gente comer. Esse daqui é um cupcake normal. Vou mostrar para vocês, ó. Que lindinho que ele ficou. Uma carinha de muffin assim, né? A gente vai rechear ele, tá? Com o quê? Com Queensberry, a melhor geleia do universo. Ó, então aqui, olha a massinha como ficou legal. Lembra que eu falei? É o inverso daquilo de desenvolver o glúten e tudo mais. Aqui não, aqui a gente coloca a manteiga, depois eu vou dar o passo a passo dessa massa para vocês, mas aqui eu desenvolvo a manteiga, já bato a manteiga logo no começo, porque eu quero, não quero desenvolver o glúten, eu quero que isso aqui, ó, venha na minha boca e derreta na minha boca. Eu fiz desses de baunilha. Bom demais. Mas eu tive uma ideia. Por que não, Flávio, pegar um pacote de biscoito Mabel? Sabe essas rosquinhas? Gente, Mabel tá no mercado, se eu não me engano, há 65 anos. Ou é 65 anos ou é mais, não é isso? Acho que é 65 anos. Tá ali, ó. As brigas aqui estão feias, porque Rodão também tem um tempão de mercado. Aliás, Rodão tem... Sabe quantas lojas tem Rodão? Eu ia falar já. Posso falar? Eu faço um quiz para as pessoas descobrirem. Rodão tem 35 lojas, gente. Tem mais lojas abrindo por aí. Acertei, né, o número, né? 35. E tem mais loja abrindo, então tem todo o estado de São Paulo, tem vários lugares, procura mais perto de você e vai procurar lá seus biscoitos, seu vinho, sua geleia, sua farinha, tudo você encontra no Rodão. O que, que eu fiz? Ó, peguei um biscoito desse, que ele tem esse formato aqui, ó. Ele é um formato de rosquinha, ele é furado no meio, certo? O que, que eu fiz? Coloquei dentro de uma forminha de cupcake, fiz a massa do cupcake e assei o cupcake em cima dela. Então, o que, que eu tenho? Além de ter toda a maciez desse cupcake, desse bolinho, eu ainda tenho, aqui embaixo, eu vou abrir um aqui para vocês verem como ficou, ó. Eu ainda tenho a crocância de um biscoitinho embaixo. Não é uma ideia fantástica? Ó, que fofa! Aí, na hora que a pessoa está comendo, primeiro, ela tem mais firmeza com isso daqui, né? Ela até para segurar, mesmo que esteja na embalagem, ela vai ter mais firmeza. E outra coisa, a crocância na hora que eu mordo. Vou morder. Ó, vamos ver se dá pra vocês verem. Como eu fiz a massinha de baunilha e o biscoito era de chocolate, olha só. Dá pra ver essa diferença, não dá? Gente, tem cada sabor tão gostoso. Eu nem vou falar. Depois eu mostro pra vocês. A hora que eu estiver montando a cesta, eu mostro os sabores que tem lá, tá? Ó. Tem um cupcake maravilhoso, uma massa ótima, um biscoitinho embaixo. O que eu posso fazer para melhorar o meu cupcake? Vou ensinar então vocês a rechearem um cupcake, tá? Vamos botar isso daqui aqui de lado. Deixar uma bancada bonita, limpinha. E aí é o seguinte, você pode fazer um corte. Sei que na sua casa você vai falar assim, ah, Flávio, eu não tenho coisas muito específicas para fazer, um furador de cupcake. Gente, não precisa. Se você tiver em mãos... Ah, vamos pensar aqui o que eu tenho de mais prático. Vou pegar aqui, ó, um bico de confeitar. Tinha na minha casa. Serve para cortar o cupcake aqui para furar? Serve, tá bom? Então, assim, vamos ser prático, tá bom? Nada de, ah, não vou fazer cupcake porque eu não tenho um utensílio para rechear, para cortar. Não, esquece. Vem aqui, ó, corto ele aqui, faço um buraquinho. Eu giro, porque aí eu posso usar, inclusive... Essa tampinha depois, se eu quiser tampar, fica... Tem gente que gosta de rechear e tampar o cupcake, tá?
Tanto faz. Eu acho que não tem muita necessidade, mas se você quiser fazer para aproveitar 100%, se não, sabe o que é legal também? Vou falar para vocês. Usar essa massinha, quando vai fazer com criança, isso aqui é legal. Se a criança estiver fazendo, ó, aqui é a tampinha do cupcake, né? Se a criança tiver, se você pedir para a criança furar para você, no final, quando você vai pegar os cupcakes, elas comeram todas. Faz o teste em casa. Fala, filho, ajuda aqui. Tem que ajudar o pai, a mãe, sei lá, ou eu, seu irmão, não sei. E pede para elas cortarem. Ela vai cortando as tampinhas para a gente rechear os cupcakes. Você vai ver que no final, elas comeram todas as tampinhas. Elas não põem, elas não guardam. Elas vão pegando e ó, puff, faz o teste, depois me conta. Ó, tenho aqui um cupcake bem bonitinho. Tá vendo? Cortei de um jeito com o que eu tinha na minha mão. Aí, o que que eu fiz? Eu peguei um pote desse aqui de geleia. Esse daqui, por um acaso, é de frutas vermelhas, tá? Mas o que eu tava usando aqui era de morango. E aí, ou era de frutas vermelhas, nem lembro mais, acho que é morango esse, ó. E coloquei nesse saquinho de confeitar. Precisava? Não. Posso colocar num saquinho qualquer que eu tenha lá? Posso, na minha casa. Mas se tiver um saquinho de confeitar, fica mais fácil de você fazer vários. Quer fazer pra festa de criança? Não quer gastar na hora que você estiver fazendo tua festa de aniversário? Faz em casa, cupcakes. A gente fez aqui, ó, eu fiz 3, 6, 9, 2, fiz um monte. Acho que uns 30 cupcakes em meia hora. E aí, você tem uma geleia legal, ó. Duvido que alguém não vai achar que você pagou uma fortuna num cupcake de grife para a festa de quem você estiver fazendo, né? Sei lá, patrocinando. Venho aqui, olha só. Preencho aqui, caprichei na minha geleia. É muito lindo. Vou fazer mais um, tá? Vou mostrar para vocês que é muito fácil, ó. Venho aqui então, furo aqui. Deixa eu mostrar aqui para essa câmera que eu acho que fica mais legal. Tem alguma perguntinha até aí? Tem alguém assistindo? É ótimo. Tem alguma pergunta? Não, não tem. Tem alguém assistindo? Também não. Mentira, tem sim. Ó, venho aqui de novo. Dessa forma eu consigo ter uma precisão na hora de fazer o recheio. É muito legal, não é? Então assim, coloquei aqui. Lembrando que essa geleia é 100% natural. Galera, os produtos que a gente está usando aqui hoje... De verdade, faz toda uma diferença na hora de você fazer sua produção. Então assim, seja a farinha de trigo, seja a sua geleia para você fazer o recheio, seja o biscoito que a gente vai fazer uma decoração, já já vou mostrar para vocês, ou o biscoito para colocar embaixo, que é uma novidade, que a pessoa a hora que pega fala, eu nunca vi um cupcake desse, aí quero comer dois, quero comer três, quero comer quatro. Então seja o que vocês quiserem, o vinho que vai acompanhar, festa de criança, deixa as crianças comendo os bolinhos e a gente fica no vinhozinho ali de lado, que tal? Ah, gostou, né? Ó, eu bati aqui um chantilly, eu deixei pronto aqui no saco de confeitar, porque eu acho que não tem necessidade da gente ficar, bater chantilly, explicar pra vocês como bate chantilly. Preciso disso, Flávio? Não, não precisa. Se quiser colocar só a tampinha aqui, ó, tá tudo certo, todo mundo vai amar seu cupcake. Se quiser colocar aqui um pouquinho de farelo de alguma coisa, ou fazer um buttercream... O que você achar que deve? Eu fiz aqui um chantillyzinho só para deixar ele mais bonitinho, ó. Venho aqui, faço uma coisinha assim, bem cara de cupcake americano, não ficou? Ó, vou deixar esse daqui aqui em cima. Tá bom assim? Dá para pegar bem ele? O que é que deixa aqui? Você que manda. Meu câmera aqui é ótimo, gente. Eu trouxe ele de Nova York, se quiser, ó. Ó, oh, venho aqui, vou fazer outro. Venho aqui, ó, faço aqui um girozinho e eu tenho um cupcake, mais um cupcake aqui, bonitinho. Flávio, como que eu posso decorar esse cupcake para ele ainda ficar mais bonito que isso? Eu gostei, eu tive uma ideia. Cadê meu biscoito? Deixa eu achar meu biscoito. Vou abrir outro. Onde que eu pus, gente? Perdi meu biscoito. Achei. Ó, esse daqui que eu usei, o de chocolate. Podia usar, tem outros sabores, tá? Tem muitos sabores legais. Você vem aqui, ó, só pra fazer um charme, ó. Coloca o biscoitinho aqui em cima. Olha que fofo que fica. Ah, vou fazer diferente esse. Vou fazer um de um jeito, outro de outro. Vocês querem ver o que eu vou fazer no outro? Eu vou pegar, triturar esse biscoito. Então eu pego ele, dou uma macerada ou bate com o que você tiver aí. Deixa eu pegar alguma coisinha aqui pra fazer isso pra vocês. Eu acho que eu também deixei um pouquinho. Ah, deixei aqui, ó. Tem um pronto, ó. Coloquei aqui um biscoitinho aqui. Bati. Na verdade, eu bati com a ponta da faca, tá? Só pra vocês terem uma ideia que não precisa de grandes utensílios pra fazer uma coisa legal. Vem com
uma peneirinha que você tem na sua casa, qualquer. Ó, peguei uma peneirinha e vou fazer isso, ó. Pode? Ó, que fofinho. Aí você fala assim, ah, fica com cara de chocolate, a mesma coisa de jogar chocolate. Fica, mas e a hora que a pessoa colocar isso na boca, que ela vai ter gosto de biscoito? Que tal? E além do mais, ainda vou ter o biscoitinho aqui embaixo. Eu vou morder esse, eu vou fazer outros depois pra gente fazer a mesa, pra decorar a mesa. Mas eu vou dar uma mordida nesse aqui pra vocês morrerem de inveja. Posso morder? Tem pergunta antes de... Tem alguma pergunta? Porque eu vou colocar isso aqui na boca, eu vou mastigar. A minha boca já tá saindo, ó. Eu tô com água na boca, gente. Mais uma vez, a farinha é tudo aqui nisso daqui. Olha a qualidade disso daqui. Meu, alguém tá com vontade? Esse povo aqui não vai comer, tá? Dá pra ver bem aqui no meio como ficou? Lembra que eu falei? Produto bom, geleia Queensberry no meio, farinha foi ótima, a gente usou o biscoito aqui embaixo. Olha só, o que que faltava? Minha boca tá limpa, gente, por favor, né? Não deixa pagar esse mico, não. Ó, um Dom Bosco aqui, ó. Se eu pudesse tomar, com isso daqui eu tava feliz pro resto da minha vida. Então é o seguinte, fizemos toda essa parte. Eu vou agora passar para uma outra parte. Eu vou chamar um comercialzinho. Posso chamar um comercial, gente? Vocês deixam? Vou chamar um comercialzinho de minutinho, enquanto eu vou pra mesa agora pra gente montar essa... Cesta especial para o Dia das Mães, mais uma vez. Estou chamando de Dia das Mães, mas é para você fazer para quem você ama, para quem você quer, para quem você gosta. Tá bom? Então vamos para lá. Espero que vocês tenham gostado, tenham notado até essa parte. E agora é só montar, é só aproveitar o nosso pão, o nosso cupcake, o nosso vinho, fazer uma cesta bem bonita e enviar lá para sua mãe. Manda lá, pede, tem serviço de entrega. Você manda essa cesta que a sua mãe vai se apaixonar, vai ficar grata. Ela vai... Olha... Ela nunca mais vai esquecer esse presente e o pão feito por você, tá? Então, assim, não esquece, eu vou deixar as receitinhas do pão e do cupcake depois pra vocês. Vocês entram lá na live, usem, abusem, falem o que vocês acharam da receita, tá bom? Vamos lá pra segunda parte agora. Enquanto entra o comercial, eu vou correr pra mesa pra gente montar essa super cesta do Dia das Mães, tá bom? Então, vamos lá, me segue! Bom, tô de volta aqui pra montar pra vocês a cesta. Vocês gostaram? Foi fácil de fazer aquele pãozinho, não foi? Agora, imagina a mãe de vocês receberem um pãozinho. Não precisa ser só a mãe, não. Eu já falei isso, né? Pode ser qualquer pessoa que você ama. Receber um pãozinho que foi feito por você. Que carinho, que coisa gostosa. E, ó, depois que você vai pegar o gosto, você nunca mais vai comprar pão por aí. Você vai fazer sempre os seus próprios pães. Tá certo? Então, assim, ó, a gente tem pãozinho pronto. Nós temos cupcakes prontos. Agora nós vamos montar uma linda cesta pra mamãe, certo? Lembrando que tudo que a gente tem aqui nessa mesa, você vai encontrar... Obviamente no rodão, tá certo? Olha só, você tem uma cesta, não precisa ser uma cesta assim. Se você tiver uma cesta mais simples na sua casa, quiser aproveitar uma caixa de papelão um pouco mais firme, usa da sua imaginação, da sua criatividade, né? Nesse tempo de crise, a gente pode fazer o que a gente bem entender. Só capricha nas coisas que a mamãe gosta, tá bom? Então o que eu vou fazer aqui? Vamos lá. Eu peguei uma cesta, coloquei um papelzinho aqui para deixar ela mais bonitinha, né? Para deixar ela... com cara assim de sofisticada, se é que tá com cara, e aí vou começar a montar. Lembra, o que a mamãe gosta e o que ela poderia gostar e o que ela poderia dividir com alguém de repente. Então, eu vou começar, vou colocar uns biscoitos. Biscoito é um negócio que não pode faltar na sua cesta, então vamos lá. Vou pegar aqui um pacotinho de biscoito, esse daqui, do que é esse? Deixa eu ver do que é. Ah, banana com canela, Mabel banana com canela. A mamãe já amou. Se fosse uma cesta só com um biscoito, a mamãe já ia amar. Enche a cesta de biscoito. Fala, Rodão. Enche a cesta de biscoito e manda pra mamãe que ela já vai te amar. Ó, vou colocar ela aqui e a gente vai deixar de um jeito aqui bem bonito pra aparecer todas as coisas, tá bom? Depois a gente dá uma subida nela. O que mais que a mamãe pode gostar? Ó, esses petit fours que a gente faz recheado, obviamente que eu vou mostrar pra vocês com o que você pode fazer. Depois a gente pode mandar receita, eu acho, para vocês. Então acho que eu tô pensando, né, que de repente a gente libera a receitinha desses petifuzinhos para vocês, tá? Mas assim, o importante é na hora de rechear, usar uma boa geleia. E aqui, ó, olha a geleinha que eu vou colocar. Essa daqui é de morango, da Queensberry, de morango, mas tem vários sabores, tá? Lembra que a gente usou ali para rechear os cupcakes?
Você pode usar o mesmo sabor, pode usar um outro sabor, fica o teu gosto ou o gosto da mamãe. Então, ó, uns petifuzinhos, vou colocar eles aqui embaixo para dar mais altura. Tenho outros aqui. A minha boca tá cheia d'água, gente. Tem esses outros que a gente também pode fazer, que são umas massinhas também recheadas com essa geleia, tá bom? Ela pode ir rapidamente, depois que você faz a massinha, como ela é fina, você pode colocar no forno, vai ficar show, show de bola, tá bom? Vai amar isso daqui. A mãe que não gostar disso daqui, não sei o que acontece. Coloca umas bebidinhas, né? Algumas coisas para ela tomar. Se você estiver pensando no café da manhã, tem que ter um achocolatado, né, um leitinho, um iogurte. Então você coloca lá algumas coisas que você sabe que ela vai, ou ela vai tomar, ou ela vai, né, comer, usufruir daquilo ali, ou ela vai dividir com alguém, com certeza. Vai ter alguém na sua casa que vai querer dividir isso aí com ela. Vamos colocar mais biscoito? Vou colocar esse daqui que é de leite. Mais um Mabel de leite, tá? Então, ó, vai ficar bem alto aqui, ela já dá uma impressão, assim, bem legal. Ah, um negócio que eu gosto bastante, que eu acho que não pode faltar numa cesta, num brunch, a gente vai pensar num brunch. Brunch, pra quem não sabe, é aquela mistura de café da manhã com almoço, tá? Então a gente fala assim, os americanos adoram fazer isso, né? Os brunchs. Aí você põe uma bebida alcoólica. Nesse caso aqui, ó, vou colocar Dom Bosco, um vinho maravilhoso. Se fosse você, eu experimentava. Isso daqui também, ó, você não precisa esperar pra consumir no Dia das Mães, não. Já vai, corre lá também no mercado, corre lá, corre no Rodão, e aí você já pode comprar o seu Dom Bosco, tá certo? Vou colocar ele aqui, ó. Bem bonito. Vai aparecer, vai chamar bastante atenção. Se a mamãe gosta de vinho, já compra mais. Compra 3, 4, 5 garrafas, já coloca nessa cesta aqui pra ela, tá? Deixa eu deixar ela aqui mais bonita pra aparecer mais. Fruta é um negócio que não pode faltar na cesta, tá? Então aí você pega aqui uma frutinha, de preferência que não estrague com muita facilidade. Eu coloquei aqui um papaiozinho, vou deixar ele aqui também. Vou colocar uva também. O que mais que a gente pode? Pãozinho de queijo, se você, assim, gostar, achar que vale a pena. Pão de queijo, cuidado também, tá, gente? Porque pão de queijo, às vezes, se você colocar e se você sabe que vai demorar muito tempo para você entregar, às vezes ele tá meio murchinho. Não é o caso do nosso pão, tá certo? E aí, vamos colocar algumas coisas. Ah, sabe uma coisa que vale muito a pena? Uma garrafinha térmica. Se você quiser colocar para ela, colocar uma bebida quente aqui dentro, mandar já um cafezinho feito para ela também, acho que vale a pena, né? Porque aí já tem muita mãe que gosta de tomar aquela bebidinha quente de manhã, né? Eu, pelo menos, eu acho que a minha mãe ia gostar. O que mais? Vamos colocar aqui uma aguinha de coco também, só para dar uma preenchida. Pode colocar um pacotinho de chocolate, né? Bastante chocolate, uma manteiguinha até, se você quiser. E, olha só, aí você pega a sua geleia, coloca ela bem assim em cima, assim, ó. Ela deixa assim chique essa cesta, assim, ó. Ela tá vendo o vinho, tá vendo esse biscoito, tá vendo essa geleia, pronto. Eu vou falar pra você que ela já vai falar assim, meu filho, vou ter que fazer um depósitozinho na sua conta, porque você deve ter gastado todas as suas economias fazendo a minha cesta de café da manhã. Se quiser colocar mais frios, eu vou colocar porque eu já trouxe ele aqui, tá? Então eu vou colocar ele aqui. E lógico que eu não vou deixar de fora os pãezinhos que eu fiz, certo? Então assim, você vai pegar, você vai encaixar aqui uns pãezinhos, coloca numa embalagem bonitinha os seus pãezinhos. Se você quiser, eu acho até legal, é que agora essa época de pandemia é meio complicado, mas assim, eu acho até legal colocar alguns soltinhos, você pode colocar numa embalagem fechada, sabe, assim, numa embalagem plástica, pode pôr num saquinho, pode pôr num saquinho, normalmente saquinho de plástico não é muito legal para esse tipo de pão, porque ele começa a ficar meio murchinho, né, e se você fizer no dia ou se você fizer no dia anterior, vai ficar muito mais crocante, muito mais cheiroso, já aproveita, já, se quiser rechear também, ó, já coloca um pedacinho de queijo, passa a sua geleia, ó, a geleinha aqui, a mamãe vai amar. Tá, eu vou colocar esses daqui solto aqui só para dar um charme, tá bom? Mas você embala, né? Nessa época é melhor você embalar. Eu vou colocar soltinho aqui só para dar um charminho, porque eu acabei de fazer. Ninguém vai comer, provavelmente só eu. Tá? Não vou deixar ninguém comer aqui. Tem gente falando assim que tá querendo comer. Aliás, se você gostou mesmo dessa receitinha de pão, também não deixa de escrever aí pra gente depois, tá? O que você achou. E os nossos cupcakes mega recheados, vocês viram como que foi fácil de fazer esse cupcake. Ainda fiz uma decoraçãozinha aqui, ó, com biscoito, né? Ficou lindo o biscoito Mabel, ó. Ó, é o seguinte, os biscoitinhos, os cupcakes, é legal você... Existem embalagens próprias para cupcake, tá? Umas caixinhas pequenininhas, aqui não é o nosso foco,
né? Não quis trazer a caixinha para deixar você bem à vontade do que você quer fazer. Mas assim, uma outra forma de você enviar também é não mandar o creme. Você coloca a bisnaguinha de creme separada e a mamãe coloca lá na hora de servir, porque às vezes ela nem gosta do creme, tá bom? Então assim, você vai deixar ela, vou deixar ele aqui em cima só pra gente fazer uma foto bem bonita. Esse daqui eu coloquei o biscoito inteiro para fazer a decoração, gostei tanto dessa decoração com biscoito assim, achei chique. E esse daqui, lembra que a gente fez? Que eu triturei o biscoito e dei uma peneirada? Aí a pessoa olha e fala assim, será que é canela? Será que é chocolate? Não, é biscoito, tem... Imagina um chantilly com gosto de biscoito, você tem noção? Se eu fosse você também experimentava fazer isso, tá? Vou colocar esse daqui também bonitinho aqui. Que cesta linda que ficou, né? Tem até um suquinho aqui, vou colocar um suquinho aqui também, mas ele não precisa ser o charme da minha cesta, já que o charme da minha cesta com certeza são os meus pãezinhos. Gente, a hora que você fala pra sua mãe que foi você que fez o pãozinho, já tem bastante cupcake aqui, né? Deixei isso aqui de fora. Eu acho que já tem uma cesta bem bonita para a mamãe, não tem? Aí o que, que você faz? Pega um papel celofane, coloca aqui embaixo. Eu até tenho um papel celofane aqui. Vocês querem que eu vou fazer um... O que, que a gente pode fazer aqui? Ó, vou pegar aqui. E aí você pode embrulhar para a hora de que você for entregar para a mamãe. Isso aqui está bem protegido, tá? Então eu acho... Mais uma vez, né? Esse tempo de pandemia, todo cuidado é pouco. Então faz isso, pega um papelzinho celofane, coloca a sua cesta. Opa! Ai, bonita, não cai não. Ai, o meme, meu Deus do céu. Pera aí, que eu arrumo ela aqui já. Isso acontece, tá, gente? Por isso que a gente tem que arrumar ela bem bonitinha. Deixa esse pão aqui de fora também. Ó, vou colocar ele aqui. A cestinha tem que estar de um jeito que eu consiga pegar. Deixa eu... Pera aí. Eu vou ter que pedir ajuda para os universitários, talvez. Pronto, pronto, já deu. Tá todo mundo morrendo de medo aqui. Se você ver a cara da galera que tá aqui por perto, vocês têm ideia do medo que eles estão dessa cesta inteira cair pro chão e aí vocês começarem a dar risada aqui de mim, tá? Não vai dar, não vai acontecer isso. Vem aqui, ó. Que coisa mais linda. Faz aqui, faz um... Coloca um laço, eu até tenho um lacinho assim pra colocar, ou amarra um cordão. O que você quiser. O importante aqui, o carinho que você está tendo pela sua mãe, comprar as coisas certas nos lugares certos para você economizar. Então, assim, Rodão hoje é o melhor lugar para você fazer isso. Já falei várias vezes, vou repetir. Gente, vai no Rodão, compara os preços para vocês verem, tá? E compra os produtos que você sabe que a sua mãe vai gostar. Então, assim, eu não deixo de fora. Hoje, assim, vou te falar que, lógico, é um prazer fazer o pão, né, para vocês. Mas, assim, o vinhozinho não deixa de colocar nessa cesta. A geleinha não deixa de colocar nessa cesta. E o biscoito não deixa de colocar nessa cesta. Você fazendo isso, a mamãe já vai estar, ó, mega, mega feliz. Eu duvido que depois dessa, não sei, você vai conseguir crédito com a sua mãe pelo resto da vida. E mais uma vez, não tem mais a mamãe, aconteceu alguma coisa, ela não tá por perto. Dá para quem você ama, manda uma cesta assim, nesse dia que é tão especial, né? Manda para alguém que alguém com certeza vai gostar e vai sentir abraçado nesse dia, né? Porque... É, com certeza você, a maioria das pessoas, assim como eu, não vou poder abraçar minha mãe nesse dia, a gente está mantendo um isolamento, mas a gente pode enviar isso daqui, ela vai ficar bem feliz e a gente toma todos os cuidados possíveis, né, para fazer com uma coisa com muito carinho, personalizada. Então fica aqui minha sugestão de presente de Dia das Mães, arrebentem, tá? Depois me contem, entrem lá no Rodão ou entrem lá mesmo no perfil do Flávio e conta lá pra gente o que aconteceu. Ai, minha mãe adorou, eu fiz o que você falou, a ideia foi legal, eu fiz o meu pão, eu fiz o meu cupcake, eu coloquei o vinho. Gente, ela não esperava o vinho. E aí chamou mais gente, a vizinha lá, para dividir com ela, a vizinha que tem contato com ela todo dia, porque ela não pode se... Lembra do distanciamento, hein, gente? Pelo amor de Deus, é só gente que você tem contato. Você mora junto, que você tem contato todo ali, o tempo todo, faz PCR toda hora, tá? Igual a gente para gravar, a gente faz PCR, para ir embora a gente faz PCR, chegando em casa a gente faz PCR. Brincadeira. Ó... Super beijo para vocês. Eu vou chamar um comercialzinho agora para vocês verem como é um pouquinho mais, para vocês saberem um pouquinho mais como que é o Rodão. E nessa hora, você vai virar o seu celular para você ver a imagem completa. Foi feita também com muito carinho, foi feita com muito amor esse comercial. Tá bom? Então, assim, fico aqui com vocês. Deixo um super beijo. Quero agradecer mais uma vez.
a presença de vocês junto comigo. Eu me sinto abraçado por vocês. Vocês também gostariam que vocês se sentissem abraçados comigo. Fiquem com o comercialzinho e coloca aí o que você achou da live. Escreve o que você achou do comercial, o que você achou da receita. A gente vai disponibilizar todas as receitas para vocês, então fiquem tranquilinhos, tá bom? Espero que vocês tenham gostado. Fica agora aí com o nosso comercial. Oi, mãe, tô aqui no Roldão. O que a senhora quer que eu compre? Tá, peraí, deixa eu anotar aqui. Mais 3 leis. Tá. Uhum, mais 2. Tá bom, mãe. Eu tô indo lá, beijo. Tchau. Mãe, me desculpa, eu sei que as compras são para a senhora, mas eu não me formei em nutrição à toa. Eu vou levar o açúcar orgânico sim, porque ele é mais nutritivo. Ô mãe, qual desses aí é a beterraba? Licença. Qual que é a abobrinha? Valeu. Deixa eu ficar. Só será que... Oi, mãe. Maurício, tá faltando um monte de coisa. É. Cadê o sabão em pó? Tá, esqueci. E o tomate pra fazer o macarrão de domingo? Eu vi agora. Ah, filho, você vai precisar voltar no Roldão. Tá. Não, eu volto, pode deixar. Tá bom, eu espero. Beijo. Tchau.